Gente, vamos falando agora sobre o atendimento do Detran, gente. O Detran aqui de Mato Grosso do Sul volta com seu atendimento presencial, inclusive aqui em Três Lagoas. O atendimento presencial estava suspenso, mas agora volta normalmente. Quem tem as informações pra gente é a Kelly Martins. Após 10 dias de fechamento em função de medidas restritivas impostas pela pandemia da Covid-19, o atendimento presencial no Detran de Três Lagoas será retomado a partir desta sexta-feira. A unidade do Detran foi fechada em 16 de junho, após a cidade ser considerada na bandeira cinza, com risco extremo de transmissão da Covid-19, conforme avaliado pelo programa estadual Prosseguir. Em nova análise do programa sobre a situação de contágio, Três Lagoas retornou nesta semana para a bandeira vermelha, classificada como risco alto, saindo então do risco extremo. Ao todo, são 43 cidades de Mato Grosso do Sul que retomam o atendimento presencial nesta sexta. Há uma série de prazos suspensos por tempo indeterminado conforme resolução do CONTRAN. Na lista estão interrompidos os prazos para transferências de veículos que foram adquiridos desde 24 de fevereiro deste ano. O registro de veículos novos comprados desde 11 de março deste ano. Além da defesa de autuação e recurso de multas, indicação de condutor infrator e recurso de suspensão de cassação de CNH. Todos com prazo de 26 de março de 2021. O Detran informou que os proprietários de veículos apreendidos durante o período de fechamento da unidade terão apenas uma semana para quitar os débitos e retirá-los com o abono dos dias em que não houve atendimento. Quem não procurar o Detran em apenas 7 dias não terá direito ao abono. O horário de atendimento na agência do Detran no shopping de Três Lagoas é a partir do meio-dia até as 5 horas da tarde. Há intervalo de 1 hora e o expediente é retomado às 6 horas da tarde até às 8 horas da noite. O Detran tem promovido alternativas para evitar aglomerações nas agências do Estado. Uma delas é que a CNH, a Carteira Nacional de Habilitação, pode ser entregue em casa pelos Correios. A atualização, que antes era feita apenas de forma presencial, pode ser feita a qualquer hora e lugar pelo portal Meu Detran ou pelo aplicativo Detran MS. Basta realizar o cadastro. No momento em que este procedimento é feito, há a opção de solicitar o envio pelos Correios. O pagamento de guias de licenciamento também pode ser realizado pela internet sem sair de casa. A gerente regional do Detran explica a importância de utilizar a ferramenta online. Antes de vir numa agência do Detran, entrar no site, verificar se esse prazo está suspenso ou não, verificar se o serviço pode ser feito ou não pelo site. E quando a pessoa precisar ir presencialmente no Detran, a gente tem a opção de fazer o recebimento por cartão de débito. Isso faz com que a gente faça a compensação mais rápida do pagamento da guia, faz com que o cliente possa sair mais rápido da agência, sempre contribuindo, com o bem-estar do cidadão.